E em São José dos Pinhais foram os bonecos gigantes que fizeram a festa e contagiaram quem foi assistir ao desfile no sábado à noite. Marcelo, segundo ano brincando o carnaval, tendo como companhia um boneco gigante. Felicidade e responsabilidade misturadas. A emoção de se levar é ver o olho de cada um quando olha o boneco. Parece que o olhinho brilha, volta a ser criança. Então a alegria que traz para você, esquece o cansaço, que o boneco é pesado, você esquece tudo em prol de algo maior, que é levar alegria para quem está assistindo o boneco na passarela. A nona edição do Carnaval de Bonecos levou centenas de pessoas à rua. Nem o frio espantou a alegria. Na concentração, 27 gigantes e carros alegóricos cheios de cores anunciavam a festa. Zilda Arns, Madre Teresa de Calcutá, Lady Di e Bono Vox, personalidades tão diferentes, mas com um desejo em comum. Aqui no Carnaval de São José dos Pinhais, essas pessoas se transformaram em sonhadoras da paz. As boas ações, né, que eles realizaram e continuam realizando em benefício da comunidade mundial. Eu acho que esse é o grande ponto e foram escolhidos por isso. Marcel ficou com a missão de levar um boneco que representava a nadadora Maria Lenke. Essa é a primeira vez que ele participa e já começou com a ideia do desfile, sonhando. Eu sou um sonhador da paz, então eu me sinto assim, com muita alegria, sabe, de poder contribuir para que isso seja mostrado para as pessoas. Na avenida, muita luz, música e sorrisos. Gente animada, que deu o pontapé no carnaval e fez sucesso. Estamos adorando, tá muito legal esse ano. A gente trabalhou para isso, na verdade, né? Para alegrar esse público que tá aqui. Dá vontade de pular na avenida aqui? Dá. Dá muita vontade de ir ali. Muita vontade mesmo.